E ainda em Sergipe, o presidente Lula afirmou que o novo Bolsa Família vai ser anunciado na próxima semana. Semana que vem, vamos anunciar o novo Bolsa Família de R$ 600 e mais R$ 150 por cada criança até 6 anos de idade. Para que a gente possa, na infância, em que a criança mais precisa estar nutrida, a gente garantir que a mãe possa comprar alimento para essas crianças.